E aí, galera, beleza? Aqui tá falando a Patife. Estamos aqui hoje mais uma vez com o Drizzy. Oi, meu amor. Nossa, quanta exaltação, quanta alegria, quanto amor. Hoje eu tô exalta. Caralho! Ô, oh, moleque nível 7000 ali, Drizzy. De novo, mano? Sim, caralho, moleque nível... Porra, para de... Ele tem que ganhar, né? Ele tem que ganhar no mínimo, não, o João. Sim, mano, o cara tá jogando aí em 5 consoles diferentes desde o lançamento do GTA, do Xbox 360, entendeu? Com escravos ele orientais, vem jogando aí sei com lá. Os escravos chineses. Eita, porra! Caraca, mulher. Ó, galera, estamos aqui com a Patifaria, estamos aqui com uma porrada de galera aí gravando essa putaria louca. E vamos lá, vamos ver o que vai acontecer nesse mapinha. Mano, minha coma tá fumando muito, velho, que bizarro. Não, então, a minha também tem uma fumada. Mas parece que estão fritando uma coxinha dentro dela. Coxinha, mano. Vamos lá, eu spawnei dentro do container. Já comecei a caraca! E eu fui o único que spawnou. Nossa, eu já mitei assim, epicamente épico. Fudeu. Ah, não, não, não! Que rampa mal colocada do caralho! Tá me tirando, mano. Puta, tive que... Ah, mano, sério que eu tive que spawnar no começo do mapa, viado? Eita, porra, como que vai cair ali? Ô, oh, você tá maluco, fuck, mano. Como que vai cair naquele lugar? Caralho, ali, você vai ter que fazer o drop e se jogar pra trás, aí, rodando a moto. Nossa, que impossível isso, mano, você tá louco. Ai! Eu tô spawnando e me jogando. Ah, vai tomar no cu, sério que você pegou, velho? Não consigo, não. Uh-huh. Merda. Ó. Você não pode ser retardado. Não peguei o outro. É que eu não fui até o final do container, não. Me joguei pela lateral do container. É, eu tô tentando também, mas não tô conseguindo acertar a linha do arremesso aqui. Eita, tô muito basqueteiro, né, velho? Olha lá, agora vai. Não, vem pra trás. Vai pra frente, vai pra frente, caralho, vai pra frente. Caralho, tem que passar muito dentro. Que ódio, mano. Que ódio. Caralho, que... Os caras terminaram já, não, né? Ah, tem nego que tá lá no chão, mano. Ah, então já tem três caras lá no chão. Ah, vai tomar no meu cu! Vai tomar no cu! Eu não pego o bagulho, viado. Que raiva. Vamos ver, eu tô só dropando aqui. Não é possível que eu vou tomar um NC tão escroto desse. Aí, agora aí eu peguei, nossa, e aí acertei o container. Aê, aqui, minha garoto. Mãe deu palma. Ah, não, mas tem um ali que, meu Deus do céu! Caralho, velho. Ué, é muito difícil isso, puta que pariu. Nossa, olha a galera comentando suicide ali do lado, mano. A sequência de suicides. Mano, é muito difícil, velho, muito difícil. Eita, porra, o segundo aqui tem que embicar pra frente, né, a moto? No... Eita, eu sobrevivi, caiu lá no chão vivão ainda, vivendo. Aquele ali eu só dropei, mano. Eu dropei e não mexi na moto, caiu certo em cima. Caralho, aí sim, eu vou tentar, peraí. Você tá de Akuma, né? De Akuminha. Demorou, dropei, peraí, drop devagarzinho, não mexi em nada. Nossa, que aflição! Ah, garoto, o bagulho vai certinho, ó, que louco. Ah, para, mano. O bagulho ali, porra, eu quero matar quem fez essa corrida, mano. Caralho, que louco. Pra gente pegar uma puta velocidade pra o checkpoint ficar logo embaixo da rampa e você passa reto. Eu também quero matar quem fez essa corrida, mas eu ainda nem cheguei nessa parte. Quantas voltas? São duas voltas? Que isso? Não tem como, né? Como que vai chegar lá em cima, de novo? Não, e... Tá louco? E os 50 checkpoints, onde é que o cara enfiou o checkpoint? Olha que cara filho da puta, ele coloca uma rampa na direção do mar, o cara é tralador mesmo. Não, é o mapa trolão, é o mapa trolhão. É o mapa da tralagem. Ai, que pênis, eu já morri 500 vezes, velho. Cheguei agora no final da pista, eu vou tomar um NC, mas tão gostoso assim, eu vou... Que posição que você tá? Tô em oitavo, cara. Eu tô de 4. Eita, gente. Eita, nós. Caraca, quarta colocação, mano. Para de ser sujo. Eu tô. Nossa, pelo amor de Deus, eu vou chegar muito no NC aqui. Aqui é o lugar das rampas cabulosas que não pode pular? Deixa eu ver. Não, é aqui, tinha que pular mesmo. Caralho, Drizzy, para de me enganar, passou cara. Aqui. Passou aqui. Não, tem uma rampa pro mar lá que vai te enganar. Tô vendo. Ah, agora que, não vai mais. Que filha da puta. Agora eu vi aqui o esqueminha. Nossa, que cara cuzão, velho. Olha, se você que foi o cara que criou esse mapa, você é um tremendo de um cuzão. Eu odeio você, eu quero matar você e só... Mentira. Quero... Mentira. Caraca, velho, eu não sei pra que essa corrida é gigante. Ih, agora? Mano, tem uns... Olha o tamanho dessa merda, velho, nunca acaba. Tem 877 checkpoints. Mano, eu consegui recuperar a minha colocação, tipo, na terra, tá ligado? Tava indo mó mal lá. O cara terminou em... O cara fristou. Não! Quanto tempo esse cara... Meu Deus do céu, você tá a 40 segundos de mim. Eu preciso muito mitar, miticamente mitado nisso aqui. Ele já era, eu vou chegar... O mínimo que eu posso chegar é em quarto. É, não, eu sei, mas o problema é que se você chegar com 30 segundos antes de mim, fodeu, né?
Não, então, eu te espero. Cadê o gamer? Nossa, tá não em dá. 7, mano. Você tá 44 segundos atrás de mim. Esse que é o caô, eu preciso rushar muito aqui vai, pra tomar vai NC. Vai sentir né, o drama. Caralho, vai ser o NC, mano. Ai, não. Ó, o cara tá esperando aqui, eu vou esperar também, mano. Mas é muito difícil. Esperando nada, cheguei perto, ele vazou. Eita, porra, o cara me enquadra. Ah, não, começou, não, sujou. Hein? Não! Eu tô muito longe aqui, eu tô na rotatória aqui. E agora, viado? Ai, meu Deus do céu. Já era, mano, não dá mais. Não! Tá não! Olha eu recuperando minha coroa de rei do NC. Cadê o Mark? Você vai jogar com a gente aqui. Não! Socorro! Finalizou triste, de uma maneira bem... Ih, dava tempo, hein, mano, ó. Faltava mais só 15 checkpoints. Não. Mano, faltava 6. Mano, o cara que é level 7000 chegou em último, ficou em último no NC. Nossa, véio. Esse level dele é muito real, viu, campeão? Tá valendo muito seu nível 7000 aí. Será que fez glitch? Será? Será que ele trapaceou? Bom, galera, então assim que a gente vai terminar esse vídeo com eu tomando no meu cu. Mas pelo menos um cara da patifaria ganhou. Chupa, Drizzy, seu trouxa. É isso aí, eu vou cantar a vitória no pau dos outros ali. Bom, galera, assim vamos terminar. Muito obrigado por ter ajudado aqui. Vou cantar a vitória com o frufru dos outros. Não esquece de avaliar, frufru. Quem sabe o que é frufru, coloca aí na descrição, que é frufru, por favor. E manda pro Drizzy um frufru no não, Twitter. Não, não, por favor, mandem pro Drizzy no Twitter um frufru. Beijo na bunda de vocês. Ah, não esquece o joinha, viu? É nóis. Um beijo na bunda, até a próxima. E valeu!